galera, beleza? Tamo aqui com mais um vídeo do Shadow Kabuki, continuação do gameplay do jogo Halo. Nós tínhamos parado exatamente aqui, né? O bichão tá levantando ali agora, a gente já tinha visto o bichão o levantando. O Guardian? Aonde ele tá indo? Né? O Chief tá naquela então, coisa. Temos que voar. As outras como no último vídeo Lesko. Vocês já viram isso? Foi isso que aconteceu com elas. Vou convidar vocês já de uma vez. Não dá pra pegar nenhuma nave dessa amanhã gente. Um bicho. Nossa, que louco. No elevador espacial. Vai servir. As outras colônias, tem mais Guardians. Eu só tô preocupado com o que tá na nossa frente, velho. Mas por que esse? Por que o Chief tá nesse Guardian? Acho que é o primeiro que a Cortana ativou de propósito. Vamos lá, galera. Vamos lá, monta aí. Isso aí, bora. Então, galera. Já vou convidar vocês pra ir curtindo o nosso canal. Tá? Se inscrevendo. Entra lá na página do Facebook, que o link aí tá aí embaixo na descrição do vídeo. Dá um curtir lá também, compartilha aí pra gente. Vamos ajudar aí o canal, dá uma força legal. Compartilhando, se inscrevendo, curtindo no Facebook e tal. E lembrando que quando adquirirmos 500 inscritos no canal, eu vou estar sorteando. Eu vou estar sorteando pra geral aí um. R$50. Aqui é o governador Sloan, transmitindo em todas as frequências. Pessoal, se vocês continuam no planeta, vão para a Microsoft ou para a Sony, né? Os últimos transportes vão decolar em breve, com ou sem vocês. Governador Sloan, transporte Bravo 3 pronto para decolar. Cuidado, estou atrás de você. Ou para a Microsoft ou para a Sony, tá, galera? Quando adquirirmos 500 inscritos, serei fazer esse sorteio de R$500, ou de R$50, e com 1.000 inscritos fazer um sorteio de R$100, beleza? Aí é... usar o piloto automático? Trazer o Pelican aqui? Mayday! Mayday! Estão atirando! Acertaram! Não com aquelas naves derrubando tudo do céu. E a cada 500 inscritos vai ser mais 50, a cada 1.000 inscritos vai ser mais 100. Entendeu? Governador Sloan, então, galera, que acessar o elevador. Eu ganho. E vocês ganham, né, galera? Entendi, governador. Vamos se ajudar. Limpem a área para eles abrirem a porta. Vamos estabilizar você.
Então eu ganho e vocês ganham, galera. Vocês se inscrevendo aí no canal, no Facebook, compartilhando o vídeo. Beleza? Sua tenacidade ultrapassa até a minha. Quando a Cortana te falou sobre o Guardian? Eu... Você é boa. Ela me avisou. É verdade. Eu pude ajudar meu povo a sobreviver. As coisas vão mudar. Para todos nós. Tanto humanos como criações. Ela está trazendo um novo amanhecer e pretendo fazer parte. Ah, acho que minha hora chegou. Boa sorte, pessoal, e adeus. Estão no caminho do Pelican. Abrir fogo. Anak, cancele o sistema de segurança. Eu adoraria, mas é meio difícil enquanto atiram em mim. Vamos dar espaço para a moça trabalhar. Área limpa. Tanaka, como ativamos o elevador? Achem o painel. Deve estar por aqui. Talvez uma varredura. Pronto. Disse que as coisas vão mudar. Sabemos que falou com a Cortana. Ela tá no Guardian? É o que o Tiff devia achar. Se ela estiver lá, onde eles vão? A gente descobre no Pelican. Entendo que o Tiff desobedeça as ordens para achar a Cortana. E o resto da equipe azul? Nem conheciam ela. Os membros da equipe azul cresceram juntos no programa Spartan 2. Eles fizeram mais operações do que qualquer outra esquadra no NSC. São uma família. Exatamente. Mitchell chegando! Igual a Nova Alexandria. A gente consegue chegar até aqui, encontrar vida. Pra quê? Pra fugir? Deixar tudo pra trás? Fugir e viver pra continuar lutando são coisas diferentes. Tanaka tá certo. O melhor da humanidade é criar alguma coisa do nada. Somos persistentes. Nos reerguemos sempre que necessário. Se teleportando.
armadura parou. Minha armadura travou. Tá tudo bem. Obrigado, Sparta. Me ajuda aí que eu falei. Dele. Se a Cortana estiver mesmo por trás do Guardian, causou mais estrago do que ele. Vamos descobrir o que aconteceu aqui. E vamos garantir que os culpados paguem por isso. Cuidado, mais Promethians! Isso aí é chato. Satanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Ai, tem dois. Tô ligado em um, tomei do outro. Preciso bosta. Vamos lá, logo. Preso, me ajuda. Levantei. Obrigado. Nossa, são três. Seja algum tipo de sinal, se preparando para alguma coisa. Transporte 3 para o grupo. Cuidado, aquela coisa começou a andar. Caramba. Não sei o que está acontecendo. Calma, parou. Ah, droga, sai de... Protejam-se. Bosta. Agora, pra onde? Todo mundo bem? O que aconteceu? O freio de emergência evitou um colapso total, mas não vai aguentar muito. Acham que a estrutura ainda é segura para escalar? Se cair, não vai ser por causa de Spartan se pendurando nela. O Guardian, continuem indo pro Pelican. Só mais uns super degraus até o Pelican. Isso é longe? Mais do que eu gostaria, mas podia ser pior. Bosta! Feitos, mirando aqui. Não fiquem parados. Não! Me matei, droga. Vai, vamos lá. Se vê com mais cuidado, Guardian, agora. Continuem indo pro Pelican. E minha nossa pressa. Só mais uns super degraus até o Pelican. Isso é longe? Mais do que eu gostaria, mas podia ser pior. Arma horrível.
Ah, agora sim. Ah, legal, ótimo. Nossa, chato, cara. Nossa, tô muito vesgo com essas armas. Os sistemas falharam. O Soldier atirando em mim. Preciso de assistência. O Peyton tá me atacando. Levantei. Obrigado. O Pelican continua acima. Subam. Nossa, vamos correr. Vai, dane-se. Dane-se esses bosta. Não tem como matar esses bichos, não. Ah, merda, ainda pulo errado. Nossa, vou ter que ir embaixo. O Guardian, continuem indo pro Pelican. Só mais uns super degraus até o Pelican. Isso é longe? Mais do que eu gostaria, mas podia ser pior. Phaetons, mirando aqui, não fiquem parados. Inativo. Preciso de ajuda! Estão me atacando! Pronto, logo! Obrigado, Spartan. Uma merda isso, cara. Eu miro, atiro, mas antes de chegar nele, o cara desvia. O Bazooka ainda tá guiado, agora isso aqui não é, ó.
vai. Mas tá boa a minha munição, eu tô aqui com ele na mão. Nossa, aqui também. Também mira, legal. Acho que isso é isso. Continue subindo. O Guardian não vai esperar. Beleza, acabou. Mas eu não consigo matar esses bichos. Nossa, que isso? Caramba. Não sei se esse andaime vai aguentar mais. Acho que isso vai acabar caindo. Sim, vou tentando o piloto automático, chamando o Pelican. O Pelican tá lá fora. Vai, pessoal. Uou! Parece contagem regressiva. Ai! Não quero descobrir. Vão pro Pelican. Quase morrendo com esse negócio. Que louco, velho. O bicho é muito doido. Esse guarda. Ai. We'll be right back.
Houve mais 5 eventos depois de Meridian. 11 colônias. Isso precisa ser detido, já. Warden confirmou a teoria da Halsey. Cortana está ativando os Guardians. Mas esse não. Não agora. Zonion. Um local religioso pré-Covenant em San Helios. Tem um Guardian no planeta dos Elites? Com uma equipe em solo, podemos acessar o Guardian. San Helios está fora. Os chefes não querem se meter na Guerra do Árbitro. Isso é porque eles não ouviram minha grande ideia. Esse barulho é um padrão numérico codificado. Fases quânticas em pares. Coordenadas Slipspace de um mapa 4Hana. Se a equipe do Loki usar as coordenadas registradas em Meridian, o Guardian iria onde Cortana levou o Master Chief. Tom, podemos deter isso. Isso significa ir a San Helios. Eu cuido de tudo. Tem mais um. O que a Cortana quer, Chief? Por que trouxe a gente aqui? Vamos lá. Bem, galera, vamos ficando por aqui com essa... Vamos ficando por aqui com essa gameplay, beleza? E daqui a pouco vai ter a continuação dela. Então não se esqueçam, dá o joinha, curtam o canal, né? Se inscrevam aí no canal, curtam a página do Facebook, compartilhem esse vídeo pra geral. Com 500 inscritos vai ter um sorteio de 50 conto e de 100 inscritos, e 1000 inscritos vai ter um sorteio de 100 reais, beleza? Então, vamos lá, galera. Esse sorteio vai ser feito através dos vídeos, ou seja, durante uma gameplay do nada. Vai ser igual o Jequiti, tá ligado? Vai aparecer o códigozinho na tela. E quem pegar, pegou, hein? Vai ser assim que funciona. E quem conseguir pegar também o vídeo, aí dá um comentário aí embaixo na hora do sorteio. Valeu, galera. Falou, abração.